Hoje eu vou apresentar todos os ventiladores da vovó Neide. Quê? É. Ventilador da vovó Neide? Já tem um aqui. Tem um aqui? Fala galera, beleza? Eu sou o Vanderlei Oliveira. E eu sou o Pedro Matheus, quero mandar um abraço pro Caleb. Isso, Caleb. O Caleb tem 8 aninhos e mora em Aracaju, Sergipe. É o filho da Juliana, Pedro. Ele adora você, adora assistir teus vídeos. Um beijo e um abraço pra ele no fundo do seu coração, Caleb. Isso, Caleb e Juliana, obrigado por mandar um recado pra gente. É um prazer responder vocês. Que Deus abençoe vocês, assim, de uma forma gloriosa mesmo. É o que a gente deseja pra vocês aí. Gente, se você chegou no nosso vídeo... Não se esqueça de avaliar, né, Pietro? Não... Deixar aquele like, porra, pra avaliar o vídeo. Isso, não vaza do vídeo sem deixar aquele like, porra, né, Pietro? É pra avaliar o vídeo. Isso. Gente, também vá lá no nosso canal e se inscreva no nosso canal. Lá aperte o sininho das notificações pra receber nossos vídeos. Que são postados de segunda a sábado às 9 horas da manhã. Isso, às 9 horas da manhã a gente posta um vídeo bem topzera pra vocês. Gente, faça igual a Juliana, mãe do Caleb, né? E o Caleb que mandou um recado pra gente. Foi lá nos nossos comentários dos vídeos, no Instagram também, e deixou lá o comentário, galera. Então faça igual eles. Vai lá no nosso comentário dos vídeos e deixa um recado que nós vamos responder com o maior prazer. Beleza? Bem, vai lá no meu Facebook e Instagram. Ah, tô muito feliz. Aqui, tá aqui. Exato, galera. Ó, aqui na descrição nós estamos deixando os links do Facebook, do Instagram e também do TikTok do Pietro, beleza? Vai lá, segue a gente lá, curte os vídeos. Nós estamos colocando uns produtos lá bem tapiceiros, assim, uns vídeos bem massa, beleza? E bora pro vídeo, Pietro. Bora curtir o vídeo. Sério? Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Opa, quase caiu, hein? Aí! E qual que é esse? Mundial. Esse é um Mundial? Ué, e já tá ligando aí, hein, cara? Tá calor hoje, né? Olha, que show esse de bola. Mundial. Qual que é esse Mundial? Mundial Max... É Max. Max... Power. Power. 30. 30. 6 pás. É isso aí, é 6 pás, mais... né? Mais vento, né, Pietro? Vento. Show de bola isso aí, cara. A gente tem um maior. Você não tem desse lá em casa, esse mundial aí, né? Mas eu tenho um que a vovó tem. Você tem um que a vovó tem? É, só que ele não é do tamanho. Ah, esse aqui você não tem lá em casa, cara. Esse tá faltando, hein? Esse daqui, eu só tenho mundial branco, esse aqui é preto. Ah, é? Tem dois mundiais aqui que eu... Tem outro mundial aí? Tem, ele tá ali no paiol. No paiol? É. Ah, é? Vamos lá olhar então. Aqui é o paiol. E esse paiol de quem que é? Do vovô. Ah, é? Paiol do vovô? Verde. Nossa, cara, show de bola, hein? Olha a bagunça. Parece lá em casa, Pietro. Parece o teu quarto, não parece? Mas cadê o ventilador? Ih, já era. Tava aqui. E o vovô escondeu. Não sei onde é que ele foi. Cara, vamos ter que perguntar pro vovô, hein? Acho que foi colar em cima. Será que levou embora? Acho que tá em cima. Caramba, hein? Ele tava aqui, ó. Você enganou nós, hein, cara? Você falou que tava aqui? Eu não sabia. Então vamos lá perguntar pra vovó onde vovó, tá. Vovó, cadê aquele mundial preto lá? Aquele tio... Aquele lá. Tá lá no quartinho das máquinas lá em cima. Aquele lá, vovó. Sabe aquele lá? É aquele lá. Não entendi nada. Mas tem um ali, ó. Aonde? Da geladeira. Olha, é verdade. E é da mesma marca daquele lá que a gente viu. Aqui, esse aqui também é um Max Power 6 pás? Aham. Uh-huh. Sério? Max Power 30. É verdade, Pietro. Olha aí, a vovó tem dois. Mas esse aqui tá estranho, Pietro. Não é igual aquele de lá. Porque ele é branco. Ele é branco. E as pás... Com as pás dele? É, a pá... Ele é por causa que ele é branco e as pás dele... Ele é azul. Azul? E o botão dele. Você vai ligar ele, cara? Você tirou de lá, né? Você não tem jeito, né? Ele não tá ligado.
Olha aí, Pietro. Show de bola, hein, cara? Hã? Pietro, vai pra cadeira. Não vai. Olha, não vai. Ela é o Mundial Max Power 30. 36 passos. 6 passos. Tá marcado 6 passos ali, Pietro, mas não vê 6 passos. É porque tá quebrado. O que que tá quebrado? É que é assim a história. Deixa eu contar a história desse ventilador. Então conta. O vovô, ele comprou um ventilador. Ah, é? Daí, ele acabou derrubando o ventilador da cadeira. Ai, ai, ai. Quebrou uma pá. Daí fez esse acidente. Daí teve que cortar. Daí é pra balancear, ele cortou a outra pá e ficou com 4. É isso? Aham. E esse é o mesmo ventilador que eu tenho. Ah, é? Não, você tem um desse? Sim, ele tinha essas 4 pás, só que agora tem 2. Não, mas aquele que tá lá em casa é grandão. É. É esse aqui. E também aqui o plug dele é diferente. Qual que é o que plug? O plug que prende ali a hélice. Ah, é? Ele não tem o buraquinho que tem ali no plug do Mundial. É diferente esse? É. Tem um lá em cima, igual o Mundial que eu tenho, só que ele é preto. Ah, é? É branco. Então vamos lá ver, ué. Onde tá o ventilador? Lá em cima. Nossa, mas espera aí, cara, não sai correndo. Olha. E tá tudo escuro. Eita, eu não consigo te acompanhar, velho. Aqui tá lá, no quarto onde que a vovó faz minhas roupas. Ai, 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 tu quer subir na escada, Pia, tem medo de altura? Aonde que tá, cara? Tá aqui! Oxe! Aonde? Tá aqui. Olha aí, ó! Tá. Aí, esse é diferente também, né? Esse aqui eu tenho. Ele tá com. Ele tá Tá tudo mudado esse aí, né? Esse daqui eu vou contar a história. Ah, que história? Ah, não era esse que tava lá no paiol? É. Do paior? É paior que o teu avô fala, né? É. Esse aqui ele tem a cabeça preta, preta. Mas essa hélice aí é desse aí, Mundial mesmo? Essa hélice é dele? É. Ah, é igual o seu, né, cara? Lá na... Só que as nossas lá, a hélice é pintada, colorida. Você coloriu, lembra que você coloriu? É, era azul. Era azul e você coloriu agora, ficou colorido, né? Eu vou ligar, deixa eu estar ligado. Esse também liga? Uau, esse é forte, olha o ventão. Nossa, Pietro. Mundial, esse daqui é Mundial. Esse aqui é o Mundial Max Power 40. Esse não é o 80? Igual o que nós temos lá em casa? É, Max Power 80. Ele é de 8 centímetros. 8? É. Não sei não, hein. Você tá de história aí, velho. Acho que é 30 centímetros. É, pode ser 30, um pouco mais. 40 centímetros? É, você não sabe o tamanho desse 40 ventilador. E ele, sabe o que é? Esse daqui, ele tá sem a capinha. Mas se tem a capinha, sabe que ele não tem a capinha? Ele não tem. Ele não tem a capinha. Ele não tem a campinha, né? Capinha, né? Capinha? Você falou campinha? É, falhou a voz. Tem mais um. Aonde? No quarto do vô. Sério? Ele é de parede. De parede? Caramba, mas o vovô... Será que o vovô deixa nós lá ver? Acho que deixa. Será que deixa?